É, gente, tá fácil não, hein? Só frio, frio, frio. Nunca mais parou de fazer frio. Mas vai parar. Cadê o solzinho? Podia vir um solzinho. Vai fazer umas atividades, jogar um tênisinho, né? Mas tá bom. Vamos que vamos. Daqui a pouco tudo se ajeita. Beleza? Tchau, obrigado. Boa semana.